Fala aí pessoal, tudo tranquilo com vocês? Hoje a Zeca Deixa a Dica traz mais um vídeo para o canal e vamos falar sobre descontaminação ferrosa. Descontaminação ferrosa de rodas, fazer uma limpeza profunda nessas rodas e vou mostrar para vocês como é fácil de fazer e vou mostrar para vocês também que não precisa nem tocar na roda para você esfregar para poder lavar e deixar ela brilhando, limpa, nova como zero. Beleza, gente? Então, entra a vinheta aí, não saia que eu já volto já já. Vambora, segue o fluxo. Yeah. Voltando aqui e vou falar para vocês o material que eu vou usar aqui para a gente poder fazer a descontaminação. Deixa eu pegar aqui porque hoje eu estou sozinho. Estou sem meu câmera e a contaminação dessa roda. É uma roda que ela só está suja, tá? Ela não tem muita contaminação pela fuligem na pastilha, porque a intenção de a gente estar usando esse descontaminante aqui seria remover não só a sujeira da roda, mas também como toda a fuligem, né, deixada pela pastilha de freio, que é aquela roda que fica bastante preta, né? Você tem que esfregar bastante, tem que jogar um shampoo, e a gente vai mostrar com a ação do descontaminante ferroso como é bem fácil, bem simples de ser feito. E aqui eu separei alguns materiais para a gente poder fazer, que é o próprio descontaminante ferroso, tá? Eu gosto muito do IronTech. Eu vou falar o porquê que eu gosto muito de trabalhar com esse IronTech. Por quê? Porque esse produto, não só eu posso jogar ele nas rodas, né, para fazer a descontaminação ferrosa, como também eu posso usar ele na lataria, tá? Posso usar nos vidros, eu posso usar em todo o carro, porque ele é pH neutro, ele não é nem alcalino e nem ácido. Então, se eu quiser fazer uma descontaminação profunda de lataria, eu posso usar esse produto aqui. Vamos supor que houve contaminação no vidro por alguma fuligem de asfalto, ou alguma situação, alguma contaminação, até mesmo pela abrasão do vento, que agarrou na lataria e também no vidro. Eu também posso usar esse. Ele faz a mesma função da clay bar, só que a clay bar, ela faz a descontaminação e ela não é tão profunda que nem um descontaminante ferroso. E também isso aqui a gente vai gastar muito. No caso, na clay bar, a gente tem uma economia muito maior. Então a gente só direciona esse produto, que é da EasyTech, só para roda. E aqui a gente vai usar escova. Mentira, vamos usar não. Essa escova? Também não. Mentira. Pincelzinho? Esquece. A gente só vai usar isso aqui, ó. Eu vou pulverizar isso aqui na roda e vou mostrar para vocês que ele vai agir, ele vai ancorar dentro de 4 a 5 minutos e ele vai fazer toda a função daquelas escovas que eu mostrei para você. Beleza? Então, eu vou posicionar aqui a câmera e a gente vai começar a fazer o serviço. Deixa eu dar outra dica para você também. Zeca, eu posso adiantar, eu posso bater uma água na roda? Eu posso bater uma água? Pera aí, galera. Eu posso bater uma água aqui na roda, já para poder aliviar, fazer tipo uma pré-lavagem e depois eu aplicar o IronTech? Galera, eu prefiro, e vou dar essa dica, já fiz isso, mas na hora que a gente pulveriza o descontaminante ferroso, a ação da água já enfraquece um pouco o produto. Então, o que eu aconselho e é o que dá mais certo? Roda seca, fria, sem temperatura nenhuma, tá? Pinça, pastilha, temperatura ambiente normal. Não vai pegar aquele carro que chegou da rua e vai jogar o produto. E aplicar, beleza? Galera, câmera posicionada, vou botar aqui e vou começar a pulverizar. Se lembra, roda seca, fria, temperatura ambiente normal, nada de roda aquecida. Chegou da rua, não pulveriza porque vai dar ruim, beleza, gente? Vamos lá. Galera, quanto mais eu pulverizar o produto, mais agilidade, né? Produtividade eu vou ter com ele na roda. Essa reação dele começar a ficar roxa é normal, tá? É um produto também que ele não tem um cheiro muito agradável não, tá, gente? Se vocês comprarem aí, a galera que já conhece, sabe que o produto não tem um cheiro muito bom.
A finalidade aqui, ó, é a gente deixar o produto durante aí uns 5 minutinhos. Eu vou pulverizar bem, eu vou untar bem, tá? Vou deixar ele fixar, ter seu tempo de ancoragem, deixar ele agir. E depois a gente vai bater a água, só a pressão da água já vai deixar essa roda aqui limpa, sem esfregação. Beleza? Ó, produto aplicado. Vamos deixar aí 5 minutinhos. Vamos deixar agir e depois eu venho aí, vou bater água, beleza? Galera, voltando aqui, ó, pode perceber que ele já agiu, né? Ele era, já fez a ação química dele, né? Já dissolveu. Olha o chão como é que ficou. Aqui, ó. Isso aqui, toda a sujeira, toda a contaminação ferrosa, fuligem, né? Da pastilha de freio, aquela marca preta que deixa na roda, já foi embora por aqui, ó. Beleza? Galera, agora eu vou pegar, vou ligar a mangueira lá, beleza? E vou bater água para vocês. Eu tive que botar até o óculos aqui para poder enxergar melhor, né? Que eu tô gravando, já tá à noite, finalzinho de expediente, peguei esse carrinho que entrou pra gente poder fazer esse vídeo. Beleza? Então, vou ligar a mangueira, já volto já já pra gente ver o resultado, para ver se eu preciso esfregar, para ver se o produto realmente ele faz ação sozinho. Beleza, gente? Então, segura aí. Galera, tá vendo que o produto reagiu, deu certo. A gente não precisou usar pincel, não precisou usar escova. Só a ação do descontaminante ferroso, né? Ele já agiu e já deixou a roda zero, praticamente zero. E sem esfregação, sem nada. Sem shampoo alcalino, sem shampoo, shampoo desengraxante. Só a função desse produto. Galera, bem simples, bem fácil. Eu acho que eu consegui, bem resumidamente, tirar todas as dúvidas de vocês. Você, meu seguidor, que pediu que eu fizesse esse vídeo, tá aí o vídeo para você. Qualquer coisa, qualquer dúvida que não ficou bem esclarecida, deixa aí nos comentários. E já que você tá aqui nos comentários, aproveita, deixa aquela curtida. Você ainda que não é meu seguidor, se inscreva no canal, dá um joinha, dá um clique no sininho para você receber notificação de novos vídeos. Que eu toda hora, uma semana sim, uma semana não, eu subo um videozinho lá pro canal e sempre... E aí, gostou dos nossos vídeos? Então, agora é a hora de você dar aquela curtida, compartilhar esse vídeo com seus amigos nos grupos de WhatsApp, não esquecer de bater no sininho para você receber notificação de novos vídeos, se inscrever naturalmente no canal e, o mais importante, seguir a gente nas redes sociais, Facebook e Instagram, @ZLL Cardeteio. Show? Fui!